Fala galera, Lê aqui, dá uma olhada nessa filmagem gravada lá nos Estados Unidos pelo nosso amigo Joe S.A. Ele é terraplanista também. Ele colocou aqui: sol ficando fraco, sol está ficando fraco. Filmado nos Estados Unidos, pessoal, partindo da Bíblia, saiam da ciência, da falsa ciência. Deem glória a Deus nas alturas. Concordo plenamente, glória a Deus. Vamos dar uma olhada aqui, galera. E aí, gente, vocês não acreditam que o sol ia. Então, galera, o que acontece? Diz que nos Estados Unidos, em alguns estados, a semana passada, o Instagram proibiu das pessoas postarem filmagens e fotos sobre o sol. Diz que estava aparecendo uma coisa estranha no céu lá, galera. Inclusive, esse vai ser o assunto logo mais, às 9 horas da noite, aqui em uma live aqui no canal. Vai estar presente o Gilberto, tá? Canal Terra Plana Reload, grande terraplanista. O irmão Flávio, né? Canal do Evangelista Flávio. E o Gilvan, canal União Terra Plana Brasil, vão estar presentes. A gente vai estar debatendo sobre o sol físico, sol holográfico. Vamos tocar também um pouco sobre o assunto aí da inversão do campo magnético. Então vocês estão todos convidados. E diz que essa semana agora, né, as pessoas tentavam publicar algo sobre o sol no Instagram e a publicação não entrava. O Instagram não aceitava a publicação. Vamos dar uma olhada em outro vídeo aqui. Olha aí, galera. Imagina, né, o que passa na cabeça dos globistas, dos globalóis aí. Eles devem ficar pensando, bah, mas tem algo errado, né? Porque um sol a 150 milhões de quilômetros, né? A 1 milhão de vezes a massa da Terra, não poderia aparecer assim no céu, né? Exatamente, não poderia, né? Pelo simples fato de que o Sol é pequeno, está perto, está dentro da nossa atmosfera. Então o Joe ali, ele falou no vídeo anterior que existia algo ali que ele não estava conseguindo nem ver as montanhas ao fundo e o Sol está aparecendo assim lá. Na verdade, ele falou até fumaça ali, é fumaça, né? Porque nessa época é a época dos grandes incêndios florestais nos Estados Unidos, né? Então, essa fumaça, ela se transformou, tipo, num grande filtro, né? E as pessoas olharam o sol, né? Ficaram apavoradas, né? Porque, sim, ele ficou com um aspecto muito diferente, né? Do que a gente está acostumado a ver, né? Imagina, se assustou até o Joe, que é terraplanista, imagina as outras pessoas que acreditam ainda no globo, né? Elas devem ter ficado espantadas, né? Diz que as pessoas também observaram isso no céu, galera, tá? Sim, tem muita imagem manipulada sobre isso, né? Principalmente vindo aí das pessoas que acreditam em Nibiru, né? Elas, infelizmente, né, elas partem aí para uma suposta manipulação de imagem, né? E elas apresentam isso. Mas essa semana teve uma grande leva dessas imagens, tá? E possivelmente algumas sejam reais, como essa aqui. Vamos dar uma olhada em outra aqui. Olha só. Muito estranho, hein, galera? Essa filmagem aqui, na verdade, essa foto aqui, também aparecendo algo estranho no sol ali. Né? Muito diferente do que a gente está acostumado.
Ó, por exemplo, isso aqui o pessoal acha que é Nibiru. Na verdade não é Nibiru, isso aqui é um problema que dá na lente, é o reflexo na lente da câmera. Né? As pessoas olham lá, né? Depois que elas vão ver a filmagem, elas olham, nossa, olha isso aqui, né? Um segundo sol. Na verdade é reflexo na lente. Acontece esse fenômeno aí nas filmadoras, né? Nas câmeras. Então essa aqui, galera, é uma filmagem que tudo indica que ela é real, tá? E esse fenômeno só faz sentido com o estudo do sol holográfico que a gente vai... O irmão Gilberto vai apresentar hoje na live às 9 horas, tá? Então assim, se vocês repararem no começo da filmagem, vai aparecer dois pontos focais, vamos lá. Bem aqui assim, ó, vai aparecer dois pontos focais, ó. Esses dois pontos focais é o reflexo na lente, que tá sendo refletido lá do sol e daquela... disso aqui, que está do lado dele. Então, isso aqui, que a gente está olhando lá no fundo do sol e algo do lado dele, está sendo refletido na câmera aqui, ó. Aqui, ó, dá para notar aqui, ó. Aqui, ó. Two suns. Or Nibiru, or the Red Kachina, or the Destroyer, whatever you want to call it. Prophecy's kind of my bag, so. Então, uma filmagem bem diferente aí, né? Bem estranha, e a gente vai debater sobre isso aí. Aqui, ó, aqui aparecem os dois pontos focais na lente da câmera, aqui, ó, tá? Que eles estão sendo refletidos daquilo ali que tá no céu. Pois é, galera. Eu não creio que seja um segundo sol, eu creio que seja alguma coisa de... Outra coisa. Hoje vai ser esclarecido isso aí na live. About 40 years. Tá bom, galera? Então, às 9 horas, beleza? Estão todos convidados, tamo junto. Até logo mais.